Salve, rapaziada. Ó, o lance é o seguinte: a gente já falou em alguns vídeos a diferença de patinar com três ou quatro rodas. Só que agora o bicho vai pegar, porque a gente vai mostrar na prática. Na prática, você é louco. Três de 110 ou quatro de 80. A gente só não vai testar aqui três de 125, porque eu acho que a gente nem tem um patins montado com 125 para teste ainda. Mas quem sabe mais para frente a gente faz um com 125 também. Mais 310, 4 de 80. Eu tô aqui, ó, com a Hag Rebound, que vem original do Thunder. Inclusive, desde que eu peguei o patins, eu tô com ela. Eu nem fiz o rodízio ainda. Já fiz uns urbans de longa distância. A galera tá pedindo e cobrando feedback. E eu vou falar pra vocês: a roda é boa. A roda tá respondendo super bem. Eu acho que eu só vou fazer o rodízio dela daqui a mais uns dois rolês. E tô bem satisfeito com a roda. O Zamba tá com a Melo, eu ainda não andei com a Melo, mas o Zamba também já pode falar, né? A Melon é sensacional, eu curto muito. Só eu que gosto de slide, ela de princípio, ela tem tipo uma tinta, tipo um verniz, que ela cola um pouco, tem um grip muito forte. Cola que cola. É, pra fazer curva, então você pode fazer a curva que quiser. Aí, mas depois, cara, um mesinho de rolê assim, ó, ela desliza no asfalto seco, assim, ó, um paralelo. Animal. Então, show de bola, feedbackzão massa da Melo. A galera que comprou também tá elogiando muito, né? A roda tá Animal, roda. durabilidade boa. Então, Zamba, que teste que a gente pode fazer? Eu pensei no de velocidade, a gente aproveita esse circuito aqui em volta da rodela. Aí de repente eu faço um com a 110, tu faz um com a de 80, depois a gente troca o patins e aí cada um vê o tempo. A gente pode até usar o próprio tempo do vídeo Claro. pra ver o que que muda. Ah, tem uma questão injusta, né? A gente vai ficando um pouco mais cansado, então não chega a ser uma garantia. Dá pra sair o ponto de partida do corrimão, ó. Bom, e também a gente pode combinar aqui, né? Até pra não tentar ir num ritmo não tão sprint, É, não pra não é arrancar o pra pulmão. ver, não é uma competição, é mais pra gente sentir e trocar essa ideia do qual a gente Sim, sentiu melhor. tá, mas aí quem vai primeiro? Pode você Tá, primeiro, então. está de três Aqui é rodas. arrombado. Tá, então, bom, o tempo a gente usa o tempo do vídeo. Bota o... Consegue botar um cronômetro do lado? Consigo, eu acho que consigo. Então vamos lá. Vai. 3, 2, 1, foi! Essa curva aqui é foda, vai ter que pegar o chão ruim. Tem como a 80 pegar a 110. Ó, eu arrisco dizer. Eu acho que o 110 vai ser mais rápido. Vai ser bem, mas Vai acho que vai ser. ter uma diferença boa, cara. É. Eu acho que pelo menos uns 3, 4 segundos. É. Não vai dar nem pause. É. Então, Só mas... vamos. Cara. Eu já vou tirando o patinho, já É. faço de 80. Vai. Eu Só achei que vou ele foi precisar. muito rápido, mano. Ah, eu não quis afrouxar muito, mas É. também não puxei o máximo. Tá. Então eu vou manter. Então vamos. Sei lá, temos que. Não sei, cara. Cara, eu já ia tirar. Eu ia tô com a respiração zoada. Ó, Eu vai, vai. acho que não precisa eu fazer de 110 e você de 80. Eu acho isso tudo. Sabe por quê?
Foi nítido 110. A diferença? Eu achei. Mas e se na hora de botar o cronômetro tu acabou sendo mais rápido? Aí a casa caiu. Porque, ó, não, acho que a gente vai ser obrigado a fazer. Vai, vamos. Mas é assim, ó. Enquanto eu respiro, tu também. Vamos fazer o teste do chão ruim, que aí a gente meio que, quando destrocar, faz os mesmos testes de novo. É, e a gente compara pode no final do vídeo. Pra a última coisa do vídeo. É. Demorou. Se não vai demorar. Aí a gente, enquanto respira, já faz um teste. Cara, a gente tem dois tipos de situação aqui. A gente pode passar no chão de bloco, dar uma remada ali e depois atravessar a grama e tal. Boa. Não sei quanto de diferença vai fazer. Ah. A verdade, cara, sem ser com o vídeo agora, já fiz isso várias vezes, tu também. Eu acho que a diferença vai estar muito mais na técnica de como passar do que nas próprias rodas, assim, sabe? Uhum. Porque pelo menos já passei com de 80 e já passei com 110 algumas vezes. Vou atravessar essa grama primeiro. Tu vai me seguindo ou eu vou ficar segurando? Vamos dois juntos. Então já vai. De frente. Ah, nem tranca. Não tranca nada. Não. E pior que o de 4 de 80 também não. Não tranca. Não tranca. Essa parte é que o que, que a gente tem? O diâmetro da roda de 110, beleza, é maior. Tese, ele sente menos a trepidação, irregularidade do chão, mas são três pontos de contato. A 4 de 80, o diâmetro é menor, em tese, vai sentir mais essa trepidação, furo, rachadura, porém, teu peso é dividido em quatro pontos. Sim. Então acaba que não vai sim ser uma diferença tão absurda de um pro outro. Sim. Eu pelo menos, pô, tá certo, a gente tem bastante experiência, né? Mas eu, pô, eu passo essa. Você passou do meu lado com a mesma facilidade. Sim. Tipo, não senti. Não tem nem como você dizer, ah, eu senti que esse passou mais fácil. Eu acho que tem muito mais a ver com a técnica. A gente trocou de patins, 3 de 110, e agora eu tô com 4 de 80. Agora o desafio é dar uma acostumada. É. Mas já vai disparar, Zama, até vou, primeiro? Eu vou. Então vamos lá, compara o tempo. Eu vou até também, na hora eu vou sentir, tipo, que eu achei melhor. Vai. Foi! Ah, o de três rodas, mano, olha a velô! Olha isso, eu tô tendo que me segurar. Ó. Fluidez de velô, três rodas. Pelo menos eu achei. Vamos ver o toco agora. 4 de 80. O Zama tá morrendo ali. Nossa, agora eu vou então. 4 de 80. Paralelo com o corrimão. Vamos ver se a gente ganha tempo. 2, 3 e já! Muito. Ó, o fato de estar colado no chão te dá uma confiança, mas não dá. Tu sente que não tem a mesma velocidade final. A remada no 110 rende mais. Rende. Até não sei a diferença do tempo que vai fazer, porque a distância é curta. Em distância longa. Tenho certeza que a diferença vai ser absurda. Sim. Se fosse, sei lá, uma travessia da beira-mar toda, no 110 e 80, aí eu acho que a diferença é absurda. É, também achei. Vamos na pista? Vamos.
Bom, agora antes da edição não tem como saber o tempo que deu. É. Mas eu acho que às vezes pode, o tempo vai ser muito relativo pelo quão rápido tu foi ou fui, por técnica. Sim. É, mas assim, a minha sensação, cara, foi muito fluido pra mim com 110. Sim. Foi absurdo. Menos remada, né? Menos remada. Tipo, isso na curva ali, a passada, tu faz a passada de cross ali, tipo, é muito mais fluido, é. Nítido. Cara, uma coisa que... Peraí, deixa eu amarrar. Pode falar. Uma coisa que eu já posso dizer de antemão, assim, por mais que a gente tá fazendo esse vídeo, né, no caso, estamos trocando essa ideia que é animal, até a gente mesmo pondo em prática e tirando as nossas dúvidas do... Sim. As teorias que a gente tem, a sensação de cada um, mas a sensação que eu tenho desde sempre é, cara, quando eu quero fazer um urban de longa distância, tô. É três rodas. Sim, com certeza. Agora, eu tô muito afim de pular umas lombadas, dar uns gap, descer escada. É quatro rodas, tá ligado? Com certeza. É, assim, eu acho que essa diferença a gente já vai sentir agora na pista. Sim. Tipo, como tu falou, eu nunca fiz pra comparar. Mas, cara, 4 de 80 dá muito mais confiança pros aéreos, pra aterrissagem, tá ligado? O 110, ele é muito alto do chão. É. Tipo, dá pra fazer, claro. Já fiz até daqui flip mortal. É verdade. Com 125. Mas os primeiros, assim, até eu acertar um redondinho, tipo, parece que a roda chega antes de você, assim, muito, sabe? Você tá se preparando ainda pra aterrissagem, a roda já chegou. É muito alto. Fora a força de alavanca, né? Então, 4 de 80. Mais estável para manobra, de fato. Chegamos. Sagrada beira. Tá gravando. Bora samba, linhazinha com três rodas, 110. Rodas, tipo, todos eu bati no coping e aquela sensação que você falou, eu achava que já tava arrancando, mas a roda é tão grande que ainda tava, e quando eu achava que eu já tinha, tipo, eu tava me arrumando, ele já tava chegando. A aterrissagem é pior. É. Eu acho que assim, é claro, né, cara, a gente nunca anda com 110 na pista. É. Se treinar com frequência, é óbvio que vai dominar, tá você ligado? Já fez várias. É óbvio que o cara domina, mas tem que treinar direto. É. E é bem isso aí, cara, eu já tô prevendo a hora que eu for. Tipo, o time dele muda. Sim. E aí você tem que ajustar o fuso horário. Eu sofri. O de frente deve ser mais de boa. Né? É. Aquele tem que ser mais preciso. Já vamos, foi. Vamos trocar? Não, vai mais um pra ver se tu ajusta, hein? Vai. Segundo, ok. Aí, ó. Já calibrou. Já precisou de, mas já calibrou. É. Mas você se sente muito alto. É o time, aterrissagem. É. Outra coisa que eu vejo é o seguinte, cara. Quando se cair errado, tipo, se você errar, o se salvar com 110 também é um risco maior. É. Cair com o tornozelo virado, a força de alavanca que ele faz em relação ao de 80 é outro. É muito maior. Então, você quer ver então, se for um 110, com uma bota não muito firme, tornozelo, já era, fica molão. Agora vou eu, 3 de 110. Porra, essa hora que troca é a pior, cara. E quando tu sai do 80 pro 110 é muito alto. Bom, eu acho que vai. Vai. Olha esse toco! Eu não consegui catar, mas foi! Foi alto! Alto! Oh, shit!
Olha o hangup. Hangup. Mano, ele tem muita manha desse aéreo. Foi alto de... Foi alto, foi mais foi alto. Alto. Né? Foi alto. Ele anda muito, cara. Foi alto. E olha que ele decolou certinho. Eu achei que ia ser certinho. Acho que deve ter pego bem a roda do calcanhar. Pegou. Isso mesmo, a direita. Hangup. Mais um. É bom o reflexo de street. Bom, vamos tentar mais um. Ai, oh my gosh! Agora aí foi. É. Foi legal. Eu não deixei subir muito. Ele não deixou subir muito, ele foi conservador. Sério. E aí? Cara, isso pra dizer. 80 é mais estável pra salto. Dá pra fazer de 110, é óbvio. Já fiz alguns até. Mas precisa de um pouquinho mais de prática, assim, pra chegar e largar de primeira. Pô, a gente também veio numa condição de ter que fazer de prima, assim, treinar, né? Não sei se eu faço mais um só pra. Não, pra foi melhorar. Animal. Meu 180, eu vou tentar fazer mais 180. Vou tentar dar uma maneirada na velocidade. Só fazer mais um pra tirar a prova dúvida. Real. E agora a zamba com 80 mm. Ó, precisei de 3 descidas pra calibrar. Mas calibrou. Calibrou. Vai. Pois não. E o pôr do sol tá como? Ó, 80 mm vai de prima. 80 mm vai de prima. É em isso, casa. 180, 80 mm é quase um de street mais rápido. É, né, é muito bom. Tipo, você rema pouco, não tá tão alto. É praticamente um de street andando mais rápido. Cara, considerações finais. Cara, é, tipo, na prática é quase tudo que a gente sempre falou, na teoria. É. Tipo, eu acho que o lance do chão ruim é que a gente sempre falou bastante que as três rodas maiores. Por ser maior, sente menos a trepidação. Eu não vou nem dizer que isso não é uma verdade, mas o fato é que as 4 de 80, cara, também passa, tá ligado? Sim. 4 pontos de contato no chão em relação a 3, acaba equilibrando esse lance do diâmetro maior no 110, ao meu ver, sabe? Pelo menos porque na prática a gente sempre passou nesses dois tipos de chão com os dois patins, tá ligado? Pelo menos pra mim, eu acho que tu não vai ter como achar diferente, né? Eu também acho, não acho diferente não. Eu senti, aqui na pista foi gritante que com 4 de 80 é mais suave. Não, mas até a sensação de segurança. É. Tipo assim, o fato é, se o cara pegar um de 110 e só treinar isso, vai dominar e vai fazer qualquer coisa. Vai mandar flat spin, vai mandar mortal, vai fazer o que quiser. Mas, tipo assim, no até pra evolução, pra iniciar e a confiança que passa, pô, 80 mm é muito mais estável. Esse lance da alavanca, porque 110 é muito alto do chão, dá 11 centímetros, 12, dependendo da base, dependendo da bota. É, e aí na velocidade. É, na velocidade também é gritante a diferença. É muita fluidez o de 3-110. Principalmente se for, a gente fez um teste meio curto, né, cara? Sprint o tempo inteiro. Por isso que eu acho que o tempo não vai determinar tanto. É. Sabe? Se fizesse um teste numa distância maior, e de repente, quem sabe até em um próximo vídeo aí, eu acho que uma distância mais longa, eu acho que a diferença vai ficar bem além. Bem nítido essa diferença. Mas acho que tá válido então. É isso, né? Matamos essa diferença entre 3 e 4 rodas, galera. Se ficou ainda alguma dúvida, se vocês quiserem ver algum teste de repente que a gente não fez, dá uma dica aí que quem sabe a gente providencia aí. Só comenta aí. Se você tá vendo no YouTube, deixa nos comentários do YouTube. Se você tá vendo no IGTV, deixa nos comentários aí do Instagram. Precisa de patins, peças, acessórios, já sabe. Só chamar a gente aí. E pôr do sol da beira. Roller, como é que você fala? O quê? Aquele abraço. Aquele abraço. Aquele abraço.